Boa noite, irmãos. Sejam bem-vindos a mais uma reunião de estudo bíblico. Vamos iniciar com dois cânticos. E antes de nós cantarmos o um hino que diz Confiarei, nós vamos ler aqui o versículo 5 de Provérbios 3, que diz: Confia no Senhor de todo o teu coração e não, te, e não te estribes no teu próprio entendimento. Para que quando a gente passar pelo deserto, que a gente não possa desanimar, porque a nossa fé está firmada em Jesus Cristo, nosso Salvador. Ele é soberano sobre a terra e sobre os céus, ele é Senhor absoluto, Deus de todas as coisas, vamos declarar. desta glória que tens tu te importas comigo também e este amor tão grande eleva-me a amar Tu és soberano, tu és soberano sobre a terra, sobre os céus. Tu és senhor absoluto. Tudo que existe acontece, tu sabes muito bem. pesar desta glória que tens tu te importas comigo também e este amor tão grande eleva-me a Para o nosso pastor Fábio. Louvado seja o Senhor nosso Deus por esta oportunidade maravilhosa de sermos edificados, de recebermos a instrução da palavra de Deus. A você e a sua é. família, o meu sincero desejo, a minha oração é para que a graça, a paz do Senhor Jesus sejam sempre abundantes sobre a sua vida assistindo você amparando você dando-lhe condição para que você prossiga servindo o autor e consumador da nossa fé nós queremos acolher a todos vocês que participam deste momento de edificação a todos vocês que acessam o canal do YouTube da ipg2, a você da igreja, a você também que serve ao Senhor Deus em outros arraiais, você é muito bem-vindo nesse momento de estudo bíblico. Nós estamos estudando ah, os nossos símbolos de fé, a confissão de fé de Westminster. E hoje nós vamos falar e abordar o capítulo de número 9, que trata, ah, que tem como título do Livre Arbítrio, do Livre Arbítrio. Então nós vamos, nesse momento, abrir a Escritura, iniciar lendo o texto que se encontra no quinto livro da Bíblia, o livro, de, o livro do Deuteronômio, capítulo de número 30, versículo de número 19. É um, um texto que fala sobre escolha, que fala sobre duas situações ou duas opções, a vida e a morte, a bênção e a maldição, e, portanto, o homem faz exercício da sua liberdade aqui, escolhendo. E eu quero então ler esse texto com você nessa noite, inicialmente. Depois a gente vai trabalhar esse tema à luz da Bíblia, dando conta de algumas verdades que penso que são importantes, que são oportunas para este momento. O texto diz assim: Os céus e a terra tomo hoje por testemunhas contra ti, que te propus a vida e a morte. A bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida para que vivas tu e a tua descendência, diz a palavra do Senhor nosso Deus. Eu quero iniciar nessa noite, ah, trazendo a sua memória, ah, pontuando o seguinte: que a discussão sobre a doutrina do livre arbítrio não é uma discussão nova. Ela já perdura aí os séculos da era cristã. Historicamente é sabido que, ah, na história da Igreja, ela tem o seu ponto mais. Ah, ah, o seu momento mais pontual, mais abrangente, mais extenso de discussão, ah, quando Agostinho precisa falar ou decide falar, decide desconstruir o falso ensino de um ensinador, de um um líder chamado Pelágio. Então Agostinho precisa tratar desse assunto que envolve a graça de Deus, que envolve a questão da soberania de Deus, e Agostinho tem que tocar então nessa questão do livre arbítrio. Então ela é uma uma doutrina, uma discussão bastante antiga que vem aí passando, permeando, perpassando os séculos de história da igreja cristã. Claro, a segunda coisa que eu quero pontuar, claro que ah, quando o conceito livre arbítrio foi cunhado, foi utilizado nesse contexto histórico que envolvia esses dois grandes líderes, ah, Santo Agostinho, o bispo de hipona e Pelágio, ah, a questão não estava relacionada às escolhas triviais da vida. Eu digo isso porque uma boa parte dos casos corriqueiramente falando, nós falamos de livre-arbítrio, que o homem tem livre-arbítrio, e nós falamos pensando numa questão mais trivial, das escolhas mais triviais, mais comuns da vida, e confundimos, portanto, ou no mínimo ignoramos que este conceito quando foi cunhado, quando foi utilizado, ele estava, ele foi usado no modo mais particular e aí eu pontuo aqui a terceira coisa e a questão estava relacionada à escolha espiritual isto é a questão era a doutrina da salvação era dizer o seguinte se o homem tinha condição de no exercício ah, da sua liberdade fazer a escolha no que tange a Deus escolher ao Senhor Jesus Cristo a ah, abraçar a oferta da graça na condição em que ele se encontra. Então, nós precisamos entender isso. E esse texto, então, da Confissão de Fé vai nos ajudar e muito. Esse capítulo ele tem seis pequenas sessões, mas todas elas importantes. Importantes. A primeira seção ela tem um aspecto mais geral para falar da liberdade, falar ah, da vontade do homem que foi dotada de liberdade. Então, eu vou ler essa, essa sessão com você ah, e nós vamos, então, avançar para as demais, eh, extraindo as lições que estão ah, nesta, neste texto maravilhoso do nosso símbolo de fé. A primeira sessão, preste atenção, escute. Como os nossos irmãos definiram ou introduziram essa doutrina. Ah, e é importante dizer o seguinte: me permita dizer, antes de ler a sessão, pontuar o seguinte. Ah, no nosso texto, no texto da confissão de fé, não aparece o conceito livre-arbítrio, aparece o conceito liberdade. Ah, em todas as sessões você vai perceber, ah, se você tem o texto em mãos. Ah, ou se você ah, tem ah, ah, algum arquivo, algum PDF, um material que foi autorizado, em que você teve autorização para baixar e ler e examinar esse texto maravilhoso, você vai perceber que o capítulo 9, ah, no texto que foi produzido pelos nossos irmãos, não aparece o conceito livre-arbítrio. Aparece o conceito liberdade. E ah, infere-se daí que eles estavam falando... Do, da doutrina, como eu falei historicamente, da doutrina do livre-arbítrio. Escute, portanto, agora a leitura da primeira sessão que diz assim: olha só como eles trabalharam isso. Deus dotou a vontade do homem de tal liberdade natural, que ela, esta liberdade natural, nem é forçada para o bem, nem para o mal. Nem a isso é determinada por qualquer necessidade. Absoluta de sua natureza. Eu vou repetir a introdução dessa sessão que diz assim: Deus dotou a vontade do homem de liberdade natural, importante entender isso. Aqui, os nossos irmãos estão introduzindo o assunto sobre a liberdade do homem, presente na vida do homem, e eles não estão preocupados em falar dela de um modo mais pormenorizada. A preocupação dos nossos irmãos aqui era trazer uma visão da liberdade humana de modo mais geral. Vejam que eles ah, ah, dizem, ou eles disseram aqui, que Deus dotou a vontade do homem. Ah, isso é geral, ah, dotou a vontade do homem da liberdade, da liberdade natural, liberdade natural. Veja que eles usam, ou eles usaram o conceito homem aqui para falar de homem, de mulher, de crianças, de adultos, enfim. E é num contexto mais amplo. Eles não estão pensando na questão de, de estados, o que nós vamos ver depois. Então, não há ou não havia preocupação a, o, com o quanto, mas apenas com a liberdade. Eles não estão preocupados com o quando ou com o quanto. Mas eles estavam preocupados com a questão da liberdade. É por isso que eles introduziram -as assim. Percebam então que esse, esse texto, ou no corpo desse texto que nós lemos e estamos repartindo com você, os teólogos, eles não usaram, eu volto a dizer, é importante dizer isso, eles não usaram o conceito livre-arbítrio, mas o conceito liberdade. Eles, eles disseram que Deus dotou a vontade do homem. De liberdade natural. A liberdade não estava, de acordo com o que nós lemos aqui, ela não estava ah, sob a pressão, ela não, ela não estava sob a pressão para ser forçada nem para o bem nem para o mal, ah, mostrando, portanto, que ela era uma liberdade ah, livre, isenta de contaminação, digamos assim, ela não sofria. Essa pressão para fazer o bem ou para fazer o mal. Deus dotou o homem e ela, portanto, não estava sob essa pressão para seguir ou para a esquerda ou para a direita. O homem, como um ser criado por Deus, a sua vontade foi, portanto, recebeu este elemento precioso que eu costumo dizer, que a liberdade é um dom precioso de Deus. E que tantas vezes. Tem sido utilizado, mal utilizado. O homem tem essa liberdade, não só tinha, mas tem essa liberdade. Obviamente que nós vamos destrinchar em que contexto elas, elas se encontram. Veja só, nós lemos então a primeira sessão, e no capítulo que nós lemos, no versículo que nós lemos, logo no início, do capítulo 30, no versículo de número 19, quando o Senhor diz assim: os céus e a terra tomo hoje por testemunhas contra ti que te propus a vida e a morte a bênção e a maldição e aí a Moisés utilizou um verbo muito especial o verbo escolher escolhe pois a vida para que vivas tu e a tua descendência veja que os nossos irmãos não estavam preocupados com as nuances que envolve a questão da liberdade eles introduziram e eles usam esse texto para amparar ou para dar subsídio, a subsidiar essa questão a, do ensino sobre a liberdade, dizendo o seguinte, que há duas opções diante do homem, vida e morte, maldição e bênção. E no exercício da liberdade, portanto, o homem poderia escolher tanto a vida quanto a morte, nesse contexto que Moisés está ensinando. Mas Deus recomenda que se escolha a vida, que se escolha a vida não só para aqueles irmãos, mas também para a descendência deles. Ah, esse texto é utilizado para falar desse aspecto mais amplo, amplo da presença da liberdade no homem, ah, dando a ele então, ou ah, dando a ele condição, levando o levando, melhor dizendo, a fazer as suas escolhas, tanto para uma coisa quanto para outra, ou ou vida, ou morte, ou bênção, ou Maldição é o que nós vemos. A finalidade, portanto, de tais conceitos, ah, como nós temos aqui nas próximas sessões, em que são usados ah, quatro conceitos para mostrar, quatro conceitos para mostrar as várias condições dos homens. Na primeira sessão nós vimos, e eu procurei falar isso, tenho procurado falar, que ela é mais geral. Agora, nas próximas, nas próximas sessões, nós vamos ver que são utilizados quatro conceitos para apresentar as condições nas quais o homem se encontra. A finalidade de tais conceitos é mostrar a livre agência do homem, ou a livre agência presente no homem, mostrando, portanto, e dando visibilidade nas suas escolhas. Essa livre agência do homem, ela é caracterizada por quatro conceitos diferentes de estados. Que são eles? Nós vamos ler e eu já adianto eles. O conceito de estado de inocência, preste atenção nisso aí. Anote isso aí. Isso é importante para você entender como que eles construíram essa verdade. Estado de inocência é o primeiro conceito, para mostrar a condição do homem num determinado período da existência ou da história humana. O segundo conceito é o estado de pecado. Ah, o terceiro conceito para falar da condição é o estado de graça e o quarto conceito é estado de glória. Nós vamos ver isso então nas sessões ah, que temos aqui doravante. Veja então a segunda sessão, como é que eles disseram. A primeira geral, a segunda agora mais particular, usando o conceito de estado de inocência. Eles disseram o seguinte. O homem em seu estado de inocência, em seu estado de inocência, preste atenção, escute isso com muita atenção. Ele tinha a liberdade de poder querer e fazer aquilo que é bom e agradável a Deus. No estado de inocência, eu vou repetir. O homem tinha a liberdade de poder querer e fazer aquilo que é bom e agradável a Deus, mas, mas, mudavelmente de sorte que pudesse cair dessa liberdade e poder. O que nós vemos aqui nessa sessão, então, e que nós podemos perceber no texto, é que o homem, no seu estado de inocência, e aqui nós vamos perceber uma coisa muito importante, ele tinha. A essa, é, é, presentemente a liberdade de querer e fazer o que era bom e agradável a Deus. Então, falar do estado de inocência, e aqui eu preciso da sua atenção: falar do estado de inocência do homem também é falar indiretamente de um período da história do homem, ou da história da humanidade. E que período que é esse? Ah, nós voltamos lá ao primeiro livro da Bíblia. E aí, nós vamos perceber que esse período, que esse estado de inocência, é aquele estado, aquele período no qual o homem estava ah, livre, isento da contaminação do pecado. Você vai perceber no capítulo 1 do livro do Gênesis, quando Deus tomou a decisão, a Santíssima Trindade, Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, ah, atuando ali ativamente na criação do homem. No capítulo de número 1, versículo 26, diz assim: Também disse Deus: façamos o homem a nossa imagem, conforme a nossa semelhança, tenha ele domínio sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os animais domésticos, e sobre toda a terra e sobre todos os répteis que rastejam pela terra, diz a palavra de Deus. Versículo de número 28 diz assim: Deus os abençoou. Homem e mulher, e lhes disse: sede fecundos, multiplicai-vos, enchei a terra, sujeitai-a, dominai, dominai sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus, sobre todo animal que rasteja pela terra. E disse Deus ainda: eis que vos tenho dado todas as ervas que dão semente se acham na superfície de toda a terra e todas as árvores em que há fruto que dê semente. Isto vos será para mantimento. Versículo de número 31 diz assim: viu Deus tudo quanto fizera e eis que era muito bom. Houve tarde e manhã, o sexto dia. E no capítulo de número 2, versículo 15, diz assim o texto: tomou pois o Senhor Deus ao homem e o colocou no jardim do Éden para o cultivar e o guardar. E o deu, e o Senhor Deus lhe deu esta ordem, de toda a árvore do jardim comerás livremente, diz o Senhor, mas da árvore do conhecimento do bem e do mal não comerás, porque no dia em que dela comeres, certamente morrerás. Eu penso que os nossos irmãos, quando estão sistematizando, organizando o conhecimento bíblico sobre essa verdade, a verdade que trata da liberdade do homem, e quando eles usaram este conceito, esta expressão, melhor dizendo, estado de inocência, eles estavam pensando nessa verdade que nós lemos no livro do Gênesis, quando Deus cria o homem, a sua imagem, conforme a sua semelhança, o homem é colocado num lugar perfeito e o homem era perfeito, e, portanto, a sua liberdade estava intacta, a sua vontade estava intacta. Sem a poluição do pecado, isso portanto faz com que, ou fez com que os nossos irmãos ah, corretamente, biblicamente, chegasse à conclusão que nesse período, ou nesse estado, e que eu estou fazendo a conexão do estado, da condição em que o homem se encontrava, juntamente com o período histórico em que o homem se encontrava, vivenciando a comunhão com Deus, ele tinha. O poder de querer e fazer aquilo que era bom. Veja só, que, portanto, a sua vontade não era uma vontade escravizada pelo pecado tal como nós conhecemos. É por isso que os nossos irmãos disseram que o homem tinha o poder de querer. Veja só, os verbos são utilizados, eles foram escolhidos a dedo, para dar força e para. Trazer a clareza daquilo que eles queriam ensinar à luz da Escritura. Ele tinha o poder de querer, e não só querer, fazer o que era bom e agradável a Deus. É dentro de uma linha louvável, dentro de um viés ah, totalmente santo. Querer fazer o que era bom e agradável a Deus. E. Livre para crer, livre para isso, para fazer o que era bom e agradável a Deus. Porque eles estão naquilo que os teólogos chamaram de estado de inocência. Conceito para dizer que eles não tinham ainda experimentado ou passado pela contaminação do pecado com o rompimento da relação com Deus. Ah, e é, é interessante isso, porque além de. Pontuar, isso é muito importante você entender isso. Quando você entende, quando nós entendemos isso, que além da importância de pontuar o estado de inocência, e olhando isso dentro de um contexto, de um prisma histórico, de um período histórico, isso vai fazer com que você, à luz da escritura, à luz da boa teologia, do bom ensino da sã doutrina, você vai perceber por que, que nós fazemos o que fazemos. Porque você vai perceber que há alguma situação, algum evento na história que a desorganiza, desestruturou essa condição na qual o homem se encontrava, em que ele tinha de modo pleno para fazer tão somente o que era bom e agradável a Deus. Isso nos ajuda a, a compreender o comportamento humano. As atitudes do homem, as ações dos homens, as minhas, as suas e da humanidade. Porque houve um período em que essa questão, tal como, ou essa condição, tal como nós conhecemos, não estava presente na vida do homem. O homem era reto, relacionava-se corretamente com Deus e ele tinha plena comunhão com Deus, porque ele, no exercício da sua liberdade, ele fazia o uso e a escolha do que era bom e do que era Agradável ao Senhor nosso Deus. Agora veja só, o texto da confissão vai dizer que, embora ele tinha o poder de querer e fazer o que era bom e agradável a Deus, mas aí os nossos irmãos introduziram uma conjunção adversativa para falar de possibilidade. E, e qual seja? Eles disseram o seguinte: mas, embora ele tenha o poder para querer e fazer, mas mudavelmente, mudavelmente, de sorte que pudesse cair dessa liberdade de poder. Eles estão nessa liberdade livre e isenta de contaminação, mas mudavelmente existe essa possibilidade de que isso possa ah, degringolar, isso possa ah, caminhar num outro viés, num outro viés. E aí você vai perceber que esse estado de inocência, vai deixar de existir essa condição e vai partir para uma outra condição, uma outra condição, em que nós vamos chamar daqui a pouco de estado de pecado, a outra condição, estado de pecado. Mas durante esse esse período da história, fica claro, portanto, que a liberdade da capacidade humana para o bem estava intacta. O estado de inocência ele deve ser então compreendido como esse período antes da queda, período antes da queda. Esses textos que nós lemos do Gênesis são textos que apresentam a condição do homem, do homem criado, do homem que recebe tarefa, do homem que recebe uma missão antes da queda. E ele, então, é colocado também num contexto em que ele será testado, a sua obediência será testada. E isso, essa obediência testada, Abre margem para a possibilidade de, de que uma escolha que não seja boa, ou que uma escolha que não seja para realizar as coisas boas e agradáveis a Deus, possa acontecer. E aí surge na história, ou no estado de inocência, da condição do estado de inocência, nesse período histórico que eu já falei aqui, surge o tentador. E o tentador, então, vai testar a obediência dos nossos primeiros pais. E isso, então. Vai colocar em xeque e vai abrir essa possibilidade, não vai só abrir a possibilidade, essa possibilidade para essa outra escolha vai se concretizar. E nós vemos isso no capítulo 3 do livro do Gênesis, no versículo 6, quando diz assim: Vendo a mulher que a árvore era boa para se comer, agradável aos olhos e árvore desejável para dar entendimento, tomou-lhe do fruto e comeu. Tomar do fruto e comer, ah, e também dar para o seu marido e ele também comer, tem a ver com o exercício, com o uso da liberdade. A liberdade, ela não estava sob a pressão ah, para fazer o bem ou para fazer o mal. É algo que Deus dotou o homem com ela, e ele, portanto, no exercício ah, dos seus deveres, das suas, das suas afeições, ele podia fazer as escolhas, e assim ele o fez equivocadamente, para a tragédia da humanidade. Então, nós precisamos olhar isso antes da queda. E há um texto que se encontra no livro de Eclesiastes, capítulo 7, versículo 9, que ele, traz, ele faz alusão tanto a esse aspecto do período antes da queda, mas também ele faz alusão da possibilidade da escolha e que o homem fez a sua escolha. Capítulo 7, versículo 29 diz assim: Eis o que tão somente achei, que Deus fez o homem reto. Deus fez o homem reto, santo, justo. Mas ele se meteu em muitas astúcias. Ele se meteu em muitas astúcias. Foi ele, foi ele que escolheu. Foi ele que transitou, foi ele que foi embora sendo tentado, mas foi ele, em primeiro lugar, na pessoa da mulher que se apropriou do, do, do fruto, da árvore, do conhecimento do bem e do mal. Se apropriou e não só se apropriou, comeu. E ela, consequentemente, ofereceu o marido e ele se apropriou e também comeu. Então, ah, ele tinha o poder de querer fazer o que era bom e agradável, mas, mudavelmente, ele poderia também ah, debandar-se para essas escolhas equivocadas. Como, a, a, como existia então essa possibilidade, então nós vamos e, e fazemos a transição para a segunda ou para a terceira sessão. Como existia a possibilidade, o homem não permaneceu no estado de inocência. E aí nós chegamos na terceira sessão, e que ela vai trazer o conceito agora de estado de pecado. Preste atenção: o homem, ao cair no estado de pecado, perdeu. Então lá atrás ele diz que o homem tinha o poder. Agora, olha só como eles usaram. Esse verbo, propositalmente, para dizer que antes tinha uma coisa e agora vai deixar de ter ah, essa condição. Então, ele perdeu inteiramente todo o poder de vontade quanto a querer o bem espiritual que acompanha a salvação. Veja só que eles vão dizer que perdeu o poder, mas eles são específicos. Porque o que eles estão conservando aqui é um, um aspecto que, de algo que é perdido, mas conservando o aspecto de algo que é mantido, que a liberdade vai ser mantida para as escolhas triviais. Mas eu quero falar disso depois. Ah, de sorte que um homem natural, um homem natural, inteiramente avesso a esse bem e morto no pecado, é incapaz de, pelo seu poder, pela sua própria condição, converter-se ou mesmo preparar-se para isto, essa é uma, é uma é uma sessão que vale muito a pena você ler ah, ah, mais, com mais vagar, com mais atenção, ah, trabalhando os conceitos de um modo mais particular. Mas eu preciso caminhar com você. Nós vemos aqui agora claramente essa outra condição que caracteriza a livre agência do homem. O foco agora dos nossos irmãos quando eles trabalham dizendo que o homem Perdeu esse poder. O, o foco agora é mostrar que algo terrível na história do homem, da humanidade, aconteceu com o ser humano. A ruptura, o exercício ah, da liberdade em escolher, em fazer escolhas, levou o homem a fazer uma escolha trágica e que trouxe consequências para a posteridade de Adão e de Eva. O homem não, o homem não somente ah, perdeu essa capacidade de escolher o que era bom. E o que é que era bom aqui nesse contexto em que nós estamos lendo? O bom aqui, o bem aqui, é o bem que acompanha a salvação. Veja só que eles foram específicos sobre aquilo que o homem perdeu. É aí que entra a discussão entre arminianos e calvinistas. Porque os arminianos vão dizer o seguinte: que o homem ainda tem preservado o livre-arbítrio para escolher a salvação, para se apropriar da salvação. Os calvinistas vão dizer: não, o homem, tendo rompido com Deus, tendo caído, perdeu esse poder que acompanha a salvação, a escolha para a salvação. Ele não tem mais isso. Por que, que ele não tem mais isso? Ele não tem mais isso porque ele agora ele é inteiramente avesso a esse bem. Ele não deseja, ele não tem essas aspirações para este bem maravilhoso que é uma dádiva de Deus, que é a salvação. E por que, que ele tem essa aversão às coisas espirituais de Deus? Porque ele está morto no seu pecado, porque ele está morto nos seus delitos e pecado, e portanto ele é incapaz, pelo poder de si mesmo, de se converter a Deus, de buscar estas bem-aventuranças da parte de Deus. Eles estão perdidos todo o poder da vontade quanto a qualquer bem espiritual que acompanha a salvação, o homem tendo caído, tendo rompido com Deus e tendo se tornado morto espiritual, sem condição, ele está impossibilitado, incapaz de receber ou de se apropriar esse bem, desse bem precioso. O que os nossos irmãos estão falando aqui, é importante você entender isso, eles estão falando basicamente de duas coisas nesse fluxo de argumentação. Uma, eles estão falando o seguinte: ele perdeu esse poder. Mas poder para quê? Essa é uma questão que a gente tem que responder, e eu penso que eles responderam. O poder para escolher qualquer bem que acompanhe a salvação. Por outro lado, eles estão preservando nessa linha de argumentação bíblica e teológica. Eles estão preservando a questão da livre agência. Ele pede esse poder para esta finalidade específica, mas eles, o homem não perdeu essa capacidade ou essa liberdade de fazer escolhas triviais. As escolhas triviais, nós continuamos a fazê-las. Você faz, eu faço, ah, e essas coisas vão acontecendo na nossa vida. Neste livro aqui, que é um livro precioso a soberania banida é um livro que vale muito a pena ler um livro é uma leitura um tanto pesada mas uma leitura que vale vale a pena ler devagar a estudando o que esse o que esse autor que esse irmão disse e sobre essas escolhas que eu estou chamando aqui de escolhas triviais que foram mantidas embora ele perde a, a capacidade de fazer a escolha específica e o específico aqui é escolher a salvação, esse bem precioso, mas as escolhas triviais, triviais são mantidas. Ah, veja só o que ele diz aqui. Ó. A vontade é livre para realizar algumas escolhas, mas não outras. A maioria dos calvinistas concorda com Martinho Lutero, o monge alemão, o reformador o monge alemão que nós somos livres. O que é que Martinho Lutero, o que, é que os calvinistas concordam com Martinho Lutero nesse ponto aqui? Preste atenção o que eles disseram. Ah, o que ele disse e o que esse irmão está reproduzindo aqui do pensamento e da teologia de Lutero. Que nós somos livres para fazer muitas coisas no mundo. Essas coisas incluiriam comer ou jejuar. Você pode escolher comer ou você pode escolher jejuar. Ah, escolher Café ao invés de chá para uma refeição matinal? Ah, eu prefiro café, mas talvez você ah, ah, prefere o chá. né? Eu prefiro ah, outras iguarias, mas talvez você tenha outras escolhas ou predileções. Ah, mas para você saber qual o meu gosto, você precisa me convidar para tomar café com você na sua casa numa manhã dessa ou numa tarde dessa, para que eu faça a minha escolha ou talvez eu escolha tudo que será posto na mesa. Ah, vou procurar me controlar, mas pode ser que isso aconteça. Então veja só, ou fazer um curso sobre a história francesa ao invés de fazer um curso sobre a história russa. Contudo, quando entramos na esfera das coisas espirituais, somos muito mais limitados. Para o aspecto mais trivial, nós temos condição de fazer as diversas escolhas, mas para o aspecto espiritual nós somos mais limitados não possuindo não possuindo capacidade espiritual para nem mesmo entender o que Deus quer muito menos o que pode se fazer ou que pode ou muito menos o poder de fazer isto desculpe aqui a minha a deficiência a, que eu me perdi aqui na leitura e como que a gente vê isso na Bíblia? Nós vemos isso na Bíblia de um modo muito claro, na carta de Paulo aos Romanos, no capítulo de número 3, nos versículos de número 9, 12 e 23, selecionando alguns aqui da confissão de fé, nós vemos isso de modo muito claro sobre a que questão, sobre que questão o apóstolo está falando e que os nossos irmãos entenderam muito bem com clareza e com objetividade. Ah, veja o que está escrito na Bíblia, Romanos 3, versículo 9. Que se conclui, temos nós qualquer vantagem? Não, não nenhuma vantagem, pois já temos demonstrado que todos, tanto judeus como gregos, estão debaixo do pecado. Como está escrito, não há justo nenhum sequer, não há quem entenda. Veja só, o cair daquele estado de inocência, afetou a questão cognitiva, o intelecto do ser humano para compreender não a gramática, não aquelas coisas que nós aprendemos na escola, mas para compreender as coisas de Deus. Nós estamos prejudicados. Não há, além de não entender, não há quem busque a Deus. Veja só que eles estão usando, ou que o apóstolo Paulo estava usando, verbos específicos para apontar na direção do estado da condição de pecado na qual o homem se encontra. Todos se extraviaram, todos se extraviaram, a uma se fizeram inúteis. Não há quem faça o bem, não há nenhum sequer, pois todos pecaram e carecem da glória de Deus. Então, nessa sessão, o que nós estamos vendo e trazendo aqui uma máxima de Santo Agostinho, ele vai mostrar o seguinte: que no estado de inocência, Agostinho ia dizer o seguinte, que no estado de inocência. Você, o ser humano podia não pecar e podia pecar, a possibilidade. A, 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 como a liberdade dele estava isenta da contaminação do pecado, ele poderia fazer só as escolhas boas e glorificar a Deus em toda a sua existência. Mas existia também a possibilidade de que ele viesse a pecar. Ele acabou caminhando nesse segundo, nessa segunda condição, nessa segunda opção: pecou. Agora, uma vez que ele peca e se encontra nessa condição, Agostinho avança nessa, nessa máxima e ele vai dizer que agora, no estado de pecado, o homem não pode não pecar. Ele peca mesmo, ele peca porque é pecador. E aqui então o que a gente aprende é a incapacidade do homem de não pecar. Depois da entrada do pecado do, no, no mundo e tendo o ser humano caído, toda a descendência de Adão. Ele vive na incapacidade de não pecar. Ele peca mesmo. Peca porque gosta de pecar, peca porque a sua vontade agora está condicionada para este fim. Ela está, na verdade, não só condicionada, ela está escravizada pelo pecado, pela sua natureza a corrompida ou pecaminosa por conta da hereditariedade do pecado, do pecado original que ele herdou dos nossos primeiros dos nossos primeiros pais. Mas nós estamos falando de um homem sem Cristo. E aí a gente chega na quarta sessão, que a gente vai trazer o conceito de estado de graça. Então, escute agora a ruptura que é feita e os ganhos que nós temos por conta da graça de Deus. Quando Deus converte um pecador, disseram os nossos irmãos, e o transfere, os transfere daquela, daquela condição de pecado para o estado de graça, redenção, redenção, ele, Deus, o liberta. De sua natural escravidão ao pecado, e somente por sua graça o habilita a querer, veja só que eles voltam a esse verbo, a querer e a fazer com toda liberdade o que é espiritualmente bom, louvado seja Deus. Mas eles avançam e disseram ah, o seguinte: mas isso, o fazer ah, essas coisas, com toda a liberdade, o que é espiritualmente bom, mas isso de tal modo, por causa da corrupção ainda existente nele, né, o pecador não faz o bem perfeitamente, nem deseja somente o que é bom, mas também o que é mal. O que a gente aprende aqui, ah, nessa sessão que os nossos irmãos trouxeram, e trabalharam tão bem, de uma maneira tão. Ah, Sublime é o seguinte nesse contexto: é que essa mudança que ocorre no homem, no interior do homem, é uma mudança efetuada exclusivamente por Deus. Ninguém tem poder de alterar essa condição do homem a não ser o próprio Deus que o regenera, o próprio Deus que pega aquele homem caído, aquele homem que não tem nenhuma afeição, mais a. Ah, pelas coisas espirituais, porque ele está morto, porque ele é arredia, porque ele é rebelde, porque o seu coração está totalmente avesso, inclinado para as coisas que não são de Deus e nem para a glória de Deus. Entretanto, Deus atua no interior deste homem, trocando o seu coração de pedra por um coração de carne, suplantando, preste atenção nisso, suplantando as inclinações carnais. Por, a, a, por inclinações espirituais, de novas afeições, santas afeições. E quando isso então acontece, Deus está guindando este homem, tirando ele dessa condição de pecado, do estado de pecado, e transportando-o para o estado de graça. E o que é que ah, os nossos irmãos vem atrás? Vai dizer o seguinte: é Deus quem faz isso, Deus liberta este homem dessa escravidão do pecado. Deus faz isso somente pela sua graça, não há mérito, não há nada no homem que pudesse atrair. Deus faz isso por pura graça para mudar essa condição do homem. E Deus, além disso, de libertá-lo, Deus o habilita a querer a fazer aquilo que é bom de novo, espiritualmente falando. É Deus quem faz tudo isso. Entretanto, o que nós percebemos é que nesse estado de graça ah, em que o homem agora passa a experimentar dessa nova vida, desse novo status, dessa libertação em que ele experimenta da parte de Deus, ah, em, em que nós vemos inclusive o respaldo bíblico dessa ação de Deus libertadora, ah, na pessoa de Jesus, o seu filho bendito, nosso Salvador, na sua carta ou na carta de Paulo aos Colossenses, capítulo 1, versículo 13. Vejam, ouçam essa, esse texto maravilhoso. Se você agarrar pelo menos a esse texto nessa noite, eu já fico feliz e já vai deixar o coração do titio feliz. Ele diz assim: Ele nos libertou do império das trevas e nos transportou para o reino do filho do seu amor. Deus nos libertou do império das trevas, da escravidão na qual nós nos encontrávamos e nos transportou para esse estado de graça. Em que o texto de Paulo vai dizer: para o reino do filho do seu amor. E nessa, nessa, nessa mudança radical que acontece dentro de nós, alterando as nossas disposições, e uma vez que altera as nossas disposições, altera também o nosso comportamento, é importante que se diga isso, Deus nos muda ah, interiormente, e essa mudança também vai ser vista externamente. Externamente, um crente, um cristão professo que foi regenerado, ele vai dar mostras de que essa mudança ocorreu dentro dele. Não é só uma coisa de verbalizar, é uma coisa que será comprovada ao longo do tempo, no curso da história, da vida, que alguma coisa extraordinária aconteceu de fato e de verdade. E então, quando isso acontece, agora é devolvido pela graça de Deus, por causa do que foi feito, essa condição de novo. Em, pelo menos em parte, parcialmente, de desejar o bem, de desejar o bem. Quando você ouviu a mensagem do Evangelho e quando você então respondeu sim, quando você abraçou a oferta da graça de Deus, você o fez porque Deus o havia, habilitado, porque Deus havia libertado você dessas amarras do pecado, desse tirano que te escravizava, escravizava a mim e a você e a todos nós. E aí nós somos elevados, somos colocados num patamar agora espiritual de livres para desejar e poder dizer sim ao Senhor, ao Deus da nossa salvação. E o que o Senhor fez, ele libertou, ele habilitou. E no entanto, ele tenha feito tudo isso, entretanto, ao final dessa sessão da sessão 4, eu volto a ela porque eu penso importante, para você entender inclusive as suas tensões, a, as suas lutas que se travam aí dentro, a, do seu coração, do meu coração, eu as tenho, a, a, embora pelo poder do Espírito Santo, pelo poder santificador do Espírito Santo mediante a palavra, a, a carne está sendo mortificada. Cristo está sendo formado em mim, formado em você, mas, inegavelmente, você entenderá muito bem esse conflito que se trava ainda nessa era daqueles que já foram salvos, que estão no estado de graça, melhor dizendo. Diz assim: Mas isso de tal modo, isso, mas isto de tal modo que, por causa da corrupção ainda existente nele. Veja só, ainda há resquícios do pecado em você. Sabe por que você ainda, em algum momento, uh, num momento ou no outro, ainda que às vezes esporadicamente, uh, quem sabe, talvez alguns, talvez uma vez só no ano, quando você fala rispidamente com a sua mulher, quando você, marido, magoa, ofende a sua esposa, uh, o que está evidenciando é que, embora você seja salvo, mas ainda existe a corrupção presente em você, os resquícios, o fragmento daquela velha natureza ainda, ainda faz parte da nossa existência, lamentavelmente. Quando você, mulher, tem dificuldade de, de submeter, de acordo com a Bíblia, o ensino da Bíblia, de ser submissa ao seu marido, à liderança do seu marido... Conforme a Bíblia ensina, isso mostra a corrupção ainda existente em você. Quando você, filho, ainda tem dificuldade e, e se revela como um filho arredio, desobediente, isto mostra, ainda embora você já sendo salvo, já tendo experimentado o perdão de Deus, a salvação do Senhor, da graça maravilhosa do Senhor, você ainda revela também a corrupção ainda existente em você. O pecado ainda, ou. Oh, você ainda é um pecador, e por ser um pecador, você não faz o bem perfeitamente. Lá atrás, Adão e Eva tinham condição de fazer o bem perfeitamente, ah, sem pender, sem ter esses conflitos, ah, ah, essas coisas que se travam dentro de nós. Mas nós, entretanto, embora não estamos nem no estado de inocência, não estamos mais no estado de, ah, de pecado. Mas estando no estado de graça, louvado seja o Senhor Deus, não estamos mais debaixo da ira nem da condenação. Entretanto, ainda temos esse conflito, essa tensão que se instala dentro de nós, porque os nossos irmãos concluem dizendo o seguinte: o pecador não faz o bem perfeitamente, nem deseja somente o que é bom, mas também o que é mal. O que é mal? Ah, veja só. Isso aqui é o que nós podemos chamar do conflito temporal. Temporal por conta do tempo ainda, né? Mas também podemos chamar de conflito existencial. Conflito existencial. Que conflito é esse? O cristão deseja o bem e tantas vezes, tantas vezes o faz pela graça de Deus. E aqui o bem é o bem espiritual. Aqui o bem não é dentro dessa, desse contexto mais, mais lato, mais amplo, em que nós vemos. Pessoas que não foram regeneradas, pessoas que não estão no estado de graça, fazem coisas triviais que são boas e que são aplaudidas pelos seres humanos. Mas o bem aqui é o bem dentro da qualificação que os nossos irmãos estão fazendo biblicamente, o bem espiritual, o bem que é feito para glorificar a Deus, o bem que é feito não para arrancar os aplausos dos homens, mas para glorificar o nosso amado Redentor e Salvador a pessoa de Jesus Cristo, o cristão ainda por conta da corrupção presente, ainda presente, deseja, infelizmente, ainda o que é mal. O que é mal? É o apóstolo Paulo que na sua carta ele vai falar isso e que nos ajuda muito bem a entender essa questão em que nós vemos nas escrituras, na carta de Paulo aos Romanos, capítulo 7, a versículo 15, 23, ah, 21 e 23, a gente vê essa verdade, em que você se vê na cena, em que você se vê na argumentação, no registro que o apóstolo Paulo faz, porque nem mesmo Paulo diz, nem mesmo compreendo o meu próprio modo de agir, pois não faço o que prefiro, e sim o que detesto, é um paradoxo, né? é um paradoxo, é um tremendo paradoxo. Ah, e Paulo então avança e diz assim: então, ao querer fazer o bem, encontro a lei de que o mal reside em mim, corrupção do pecado. Você quer fazer o bem para a glória de Deus, mas você percebe essa, essa lei ah, que está guerreando dentro de você, e com isso você constata que existe o mal presente em nós, que ainda reside em nós. Porque no tocante ao homem interior, o homem interior tem o prazer na lei de Deus, o homem que foi transformado, que recebeu nova vida. Mas vejo nos meus membros, meus membros outra lei, que guerreando contra a lei da minha mente, me faz prisioneiro da lei do pecado que está nos meus membros. E Paulo vai dizer então o seguinte: o bem que eu quero fazer não faço, o mal que eu não quero, eu faço. Então, o cristão que está no estado de graça não está debaixo da condenação, mas ele vivencia essa tensão, essa crise, esse dilema que se trava dentro de nós, desejando fazer o bem e tantas vezes o faz, mas tantas vezes deseja o mal também. E às vezes não deixa de fazer, infelizmente faz. Infelizmente faz. Você mesmo já deve ter, em algum momento, foi vencido por essa situação, e talvez você tenha dado grito como Paulo deu, né? Miserável homem que sou, quem me livrará do corpo dessa morte? E qual é a solução? Aí Paulo diz: mas graças a Deus por Jesus Cristo, por Jesus Cristo. Graças a Deus por Jesus Cristo, porque, quanto essa, essa luta existe, é, é, essa libertação aconteceu entre nós, mas ela, ela ainda. Um aspecto parcial, entretanto, nós não estamos mais debaixo da condenação. Agora, pois, nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. Você precisa ficar atento para essas lutas que se travam dentro de você e perceber que você está num processo de santificação. Nós estamos num processo de santificação. Nós já desejamos o que é santamente bom, mas não na sua plenitude, infelizmente. E aí, eu chego na quinta sessão para terminar com você. Pequenininha, que aí ele vai usar o quarto conceito. Eu vou retomar os conceitos aqui para você guardar. O primeiro conceito que está lá na segunda sessão é o estado de inocência, mostra a condição do homem num período da história. Depois o estado de pecado mostra a condição do homem depois da entrada do pecado no mundo. Depois o estado de graça que mostra a redenção, a salvação em Cristo, em que a gente vivencia. A parcialmente o desejar o bem, não plenamente, não perfeitamente. E agora, o quarto conceito é estado de glória. Escutem o que eles disseram então. E no estado de glória, que é no estado de glória, melhor dizendo, que a vontade do homem, eles começaram lá na primeira sessão falando da vontade do homem, é no estado de glória que a vontade do homem se torna perfeita e imutavelmente livre para o bem somente. Para o bem somente. Nós costumamos dizer que na teologia nós fomos salvos. Fomos salvos. Fomos salvos da condenação. Estamos sendo salvos. Estamos sendo salvos da influência do pecado. E por fim, nós seremos salvos, seremos transformados definitivamente. O estado de glória é para apontar para este último estágio. Nesse no, no tempo em que no dia do Senhor Jesus, nós seremos chamados à presença do Senhor Jesus, os vivos serão transformados, os mortos serão ressuscitados num corpo glorioso, e então aqueles que são de Cristo estarão a partir de então nesse estado de glória, isentos definitivamente da influência do pecado. Das situações a, que envolve a corrupção ainda presente em nós, ainda hoje mesmo, nos salvos. E então, os nossos irmãos disseram: a vontade do homem vai se tornar, nesse estado, perfeita, imutavelmente livre para todo bem. Nunca mais vamos desejar o mal, nunca mais vamos desejar as coisas que são impuras e imundas. Por quê? Porque a partir de então, a, o nosso corpo será. Semelhante ao corpo do Senhor Jesus. Ah, o texto de Paulo aos Filipenses, esse texto é um texto maravilhoso, quando Paulo fala do almejo do crente ah, no que diz respeito à pátria celestial, ele vai dizer o seguinte: pois a nossa pátria, capítulo 3, versículo 20: pois a nossa pátria está nos céus, de onde também aguardamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo, o qual transformará. Preste atenção nesse verbo, o qual transformará o nosso corpo de humilhação, o nosso corpo que ainda experimenta a corrupção do pecado, para ser igual ao corpo da sua glória, segundo a eficácia do poder que ele tem de até subordinar a si todas as coisas. Eu quero te dizer que você e eu, que hoje experimentamos essas angústias que são resultantes do pecado ou que são consequências do pecado, que nos entristece, que leva-nos a ofender a Deus e a ofender os nossos semelhantes, na glória, no estado de glória, nós estaremos livres definitivamente dessa presença maligna em nós, que leva-nos a transgredir a lei de Deus, que leva-nos a ferir as pessoas que estão ao nosso lado, as pessoas que nós deveríamos amar e cuidar, mas por conta dessa corrupção, a gente ainda faz essas coisas que ofendem ao Senhor Deus. Mas haverá um dia, haverá um dia, eu aguardo esse dia, e nós devemos almejar esse dia, que nós estaremos em um estado de glória, quando a nossa vontade, então, e a nossa liberdade, então, estará plenamente livre dessas influências em que elas foram, em que ela foi submetida à presença do pecado, de levar-nos a não desejar tão somente o bem, mas desejar também o mal. Nós estaremos livres disso, dessa segunda parte do mal, e vamos desejar efetivamente só o que é bom, só o que faz parte da santidade de Deus, só aquilo que traz glória para o nome de Deus. Esse estado de glória é um estado que supera não só o estado de graça. O estado de graça é a porta de, de entrada para o estado de glória, mas o estado de glória é o estado que supera inclusive o estado de inocência no qual Adão se encontrava, Adão e Eva. Ah, esse é um estado superior, mais elevado, porque nós não seremos semelhantes ao corpo do primeiro Adão, o nosso corpo será semelhante ao corpo do segundo Adão corpo de glória, corpo que não estará mais sujeito às. As intempéries dessa vida, as enfermidades que assolam. Pensa comigo naquilo que nós estamos vivendo hoje: ah, dessa pandemia do coronavírus, que, ah, que pessoas são contaminadas, pessoas têm a saúde fragilizada e pessoas, inclusive, morrem por conta disso e de tantas outras mazelas e desgraças que acontecem neste mundo. No estado de glória, nós estaremos livres definitivamente, não só da influência do pecado, mas dessas coisas que trazem e que provocam pavor em nós. Nosso corpo será semelhante ao corpo do Senhor Jesus, diz a palavra de Deus. Estado de glória. Eu leio ah, ao menos dois textos aqui para a gente finalizar, ah, em que diz assim: a primeira carta do apóstolo Paulo. Do apóstolo João, capítulo 3, versículo 2, quando ele diz assim: Amados, escute essa palavra, receba essa palavra no seu coração nessa noite, como um tônico, uma vitamina para a sua alma abatida, cansada, nesse tempo difícil. Receba essa palavra de Deus para o seu coração, que diz assim: Amados, agora somos filhos de Deus. Não é depois, não. Agora somos filhos de Deus. E ainda não se manifestou o que haveremos de ser. Sabemos que quando ele, Jesus, se manifestar, seremos semelhante a ele, porque haveremos de vê-lo como ele é e seremos semelhantes a ele. O estado de glória é a Bíblia nos preparando, é a Bíblia falando quem nós já somos hoje, já somos filhos de Deus e seremos semelhantes ao Filho unigênito de Deus. E por fim, Apocalipse capítulo 22 versículo 3 e 4 diz assim: nunca mais no estado de glória, no novo céu, na nova terra, nunca mais haverá qualquer mal maldição. Nela, na cidade santa, não est nela estará o trono de Deus e do Cordeiros. Os seus servos o servirão, contemplarão a sua face e nas suas frontes estar o nome dele. No estado de glória, não haverá choro não haverá luto, não haverá tristeza, não haverá mais enfermidade, porque as coisas velhas passaram e eis que tudo se fez novo. Louvado seja Deus. Deus abençoe a sua vida. Deus permita que essas verdades não apenas informem a sua mente, mas transformem o seu coração, trazendo deleite e alegria para a sua vida. Permita-me orar com você. E com a sua família. Deus bendito, Deus eterno, Deus que nos criou a sua imagem, conforme a sua semelhança. Deus que dotou-nos de liberdade e que, entretanto, no uso da nossa liberdade, os nossos primeiros pais fizeram uma péssima escolha: uma péssima escolha. Escolheram aquilo que não glorificava o Senhor. Eles tinham o privilégio de fazer as escolhas e, entretanto, deixaram de fazer as boas escolhas da vida e fizeram as más escolhas. Entretanto, Senhor Deus, mesmo o homem caído, o Senhor Deus não retirou dele o privilégio de continuar a fazer escolhas. Ainda que sejam escolhas triviais, mas mostrando assim ainda. A presença da imagem do Senhor na vida do homem, fazendo com que ele ah, faça escolhas de coisas belas, de coisas lindas e de coisas também que são terríveis, que não glorificam o teu nome. Entretanto, ele perdeu a condição de escolher o que era mais nobre. Todavia, o Senhor Deus, bondosamente, ao ter enviado o Senhor Jesus, libertou o homem. Da escravidão do pecado, e o dotou novamente, o habilitou novamente para fazer as escolhas santas, para escolher e receber a salvação oferecida em Jesus. Louvado seja o teu nome por isso. Que, embora nós não consigamos fazer plenamente o que seja santo, o que seja reto, entretanto, nós já fomos habilitados a escolher o teu Filho Jesus como Salvador e Senhor da nossa vida, e isso já nos insere já nos garante o estado de glória, quando então nós definitivamente seremos seremos transformados e estaremos livres dos resquícios do pecado para todo sempre. Enquanto isso, gera no nosso coração deleite e almejo por esse estado e por esse grande e glorioso dia. Eu quero te pedir nessa noite que o Senhor abençoe a família IPG2. Que o Senhor abençoe os pais as mães, os avós, os netos, os filhos, que o Senhor abençoe os grandes e os pequenos, as mulheres e homens. Que o Senhor abençoe as famílias, ó oh Pai. Em o nome do Senhor Jesus nós te pedimos. Amém. E que a graça do nosso grande Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus o Pai, que a comunhão e a consolação do Espírito Santo sejam abundantes e presentes na sua vida e sobre toda a igreja de Deus espalhada por toda a terra, agora e sempre e sempre. Deus abençoe a sua preciosa vida. Uma excelente noite em um nome de Jesus.